Mano, que jogaço ontem pela Premier League entre o Wolverhampton e Manchester United. Manchester United, no início da partida, fez uma partida digna de Manchester, né, mano? Os caras, tipo, parecia que tava ali, pô, é aquele time do Alex Ferguson. Tanto é que aos 5 minutos, o Rashford abriu o placar e aos 22, Højlund marcou o segundo gol da equipe de Manchester. E aí, né, o McTominay ali. Na verdade, o Sarabia descontou de pênalti para o Wolverhampton já na segunda etapa, né? O jogo começou a ficar maluco, porque 4 minutos depois o McTominay fez o terceiro do United. Aí todo mundo pensou, não, o Wolverhampton não vai conseguir reagir, não vai conseguir empatar. Mas pelo contrário, Kilman diminuiu aos 40 da segunda etapa. E aí o Manchester United foi para atacando o jogo, botou geral lá dentro da área, tomou o contra-ataque e tomou um empate com o gol do Neto aos 50 minutos da segunda etapa. É isso mesmo, bateu no contrapé do Onaná e empatou o jogo. Mas o Manchester não desistiu. E Maino, o moleque da base, chegou e fez um belo gol e garantiu a vitória do United, que ali está em sétimo, na competição.